Olá, estudantes da primeira série. Neste vídeo vamos falar sobre a escrita da história e o ofício do historiador, né? Vejam só, trago aqui para vocês essa pintura do século XIV, né? E um detalhe dessa pintura chamada temperança, né? Temperança significa tempo e esperança, né? E trago aqui para vocês esse detalhe da ampulheta, né? Ampulheta que é o símbolo da história, né? Aí usada para contar o tempo, né? E o tempo que é um conceito muito efêmero, né? Eu não consigo afirmar o tempo em todas as sociedades. Nós adotamos o calendário cristão, mas existe o calendário judaico, existe o calendário muçulmano, existem outros calendários. Numa convenção, a gente utiliza o calendário cristão, que divide aí o tempo em 12 meses, 365 dias. Mas há outras formas da gente perceber o tempo na história, né? Aqui, o que é a história? Essa é a pergunta, né? Ah, a história é o passado. História e passado são conceitos diferentes. É a ciência que estuda, história, portanto, é a ciência que estuda os seres humanos no tempo. Quando eu digo para vocês que é uma ciência, isso implica que a história também tenha um método do ensino de história, da escrita da história. E ela busca fornecer aí as explicações sobre as origens da sociedade, as mudanças e permanências dessa sociedade ao longo do tempo. As sociedades, obviamente, elas não são estáticas, né? Elas evoluem, ela tem as suas mudanças, como também tem as suas permanências dentro desse processo histórico. E o historiador, que é o profissional, né, que faz o estudo da história, ele estuda o passado a partir de perguntas que surgem no presente, né? Quando a gente faz essa reflexão de como era algo há 50 anos atrás, que pode ser um objeto, pode ser um comportamento, pode ser uma sociedade, pode ser um papel social. Qual era o papel das mulheres na década de 1950? Qual é o papel que as mulheres exercem na sociedade do século XXI? E a partir disso eu posso então permear as mudanças e permanências que esse processo histórico aconteceu. Como eu produzia no início do século XX, como eu produzo no início do século XXI? Então eu me debruço sobre essas questões para fazer a escrita da história, né? Aqui eu trago Clio, né? Clio é a musa da história, da criatividade, aquela que divulga e celebra as realizações, né? E veja que Clio ali está escrevendo, né? A escrita da história. O passado, né? O passado ele é um evento passado, né? Ele é algo que não se repete. Trago, por exemplo, para vocês a seleção brasileira na Copa do Mundo de 1970. Então, a Copa do Mundo de 1970, ela é passado. E daí vem a história para escrever a história da Copa do Mundo de 1970. A partir do quê? A partir dos documentos que chegam até a gente sobre a Copa do Mundo de 1970. Aqui, um historiador que revolucionou a escrita da história, que é o Marc Bloch, francês, fundando a escola dos análises. A partir, né, dessa escola dos análises, toda ação humana que produza vestígio é digna de análise. Isso permite, né, a gente afirmar que não somente os documentos oficiais, mas todos os documentos, toda ação humana que deixou algum vestígio, ela é digna de análise. Beleza? Pessoal, neste vídeo nós falamos sobre a escrita da história e o ofício do historiador. Espero que vocês tenham gostado. Até breve!